Aí, ó, isso é hoje, 18/6/2026. Filma aí, nego. Tá filmando direito a foto? Tá, sim. Oxe, no grau, mesmo aqui em cima. Ó. Cuida, negão. Isso aqui é a entrega, viu? Olha aquela presa de um sata. Cuida. Só que ele perdeu o medo. Cuida, negão. Ô, presa da posta. Olha. Solta, pai. Oferecer aí, ó. Oferecer a Elias. Bora nesse do Catimbau. Tem o Chiquinho, tá aqui. Jurandir, Zé. Bora, Nira. Bora, Berg. Cuida, bora, Nevoeiro. Oferecer a Alex de Arco Verde. Aos amantes da pegada. E a Feli, padeiro, cuida. Bora, Gabi, bora, Pedão. Tamo por cá, viu? Chama, esse é dia 18/6/2023. Tchau, obrigado.